com a BR-116, estrada da Bahia. Não precisa nem falar que é o estado da Bahia, né? Só olhar o estilo da BR já dá pra saber qual que é, né? Galera, o trânsito intenso, intenso, intenso. No sentido Feira de Santana, sentido Salvador, sentido Nordeste. Já passou uns 300 caminhão por mim. Isso há pouco tempo atrás, não é? Desde a hora que eu saí de Itatinga, ó. Itatinga aqui, 108 quilômetros. Mas eu falo aí nos últimos 10 quilômetros pra trás aí, pessoal. Eu não ia nem filmar, mas eu falei, eu vou filmar pra mostrar pra galera quanto domingo é horrível, pessoal. Domingo é muito fluxo de veículo pesado, somente domingo. Na verdade, sexta, sábado, domingo, né? E a rodovia não contribui, não ajuda. Não tem a bendita de terceira faixa. Você pega comboio de lá pra cá, pessoal, numa fila aí de 30 carretas, pessoal. Tudo enfileirado. Ninguém não consegue ultrapassar ninguém. Isso porque a galera passou a terceira faixa de Jaguaquara ali, Serra do Mutum. Acostamento da época das pedras, do homem das cavernas. Da época do homem das cavernas, pessoal. Aquela famosa freada de bicicleta. Essa é a realidade, pessoal. Quebrado aí, galera. Aí a boca não é nada boa, não. Aí a boca não é nada boa. Meu filho, não quer ultrapassar, não, né? Vê que tem um pesado vindo aí, pessoal. Que quando sobra uma brecha assim pra ultrapassar, pode ver que vem vindo um pesado aí segurando o trânsito. Tem um outro pesado aí na minha frente aí que eu não queria alcançar ele, pessoal. Porque depois que você alcança ele, aí começa a virar comboio. Você vê, o outro que tá atrás de mim tá lá mais ou menos 2 quilômetros pra trás.
o seu Zé com o mulão aí, pessoal, e o cachorro dentro. Presta atenção no vídeo dessa carreta, essa Mercedes bicuda que passou aí. Se o caminhão fosse meu, eu carregava a Mel e a Melissa junto. Mas como o caminhão não é meu, então eu não carrego, pessoal. Tô fazendo isso porque vem vindo a ambulância ali, ó. Aí só Jesus na causa, pessoal. Olha lá, ela foi obrigada a ultrapassar, pessoal, no top, ó. O outro parceiro lá não ajudou a ambulância. A saúde é a maior riqueza que nós temos nessa vida, pessoal. A saúde é a maior riqueza que nós temos nessa vida. Não adianta ter dinheiro e não ter saúde. Você não tem nada, você é pobre do mesmo jeito. Se você não tiver saúde, você é pobre do mesmo jeito, pessoal. Essa é a realidade. Você pode ter milhões na conta. Se você não tiver saúde, você não tem nada. Mas tem gente que acha que agradecer a Deus é se tiver riqueza. Se não tiver riqueza, tá reclamando da vida. Tem uma casinha pra morar, um chuveiro quente pra tomar um banho, aguinha gelada na geladeira, um arroz, um feijão, uma mistura, um ovinho frito, o que for. Mas tem lá. Tem gente que não tem nem isso. Tem gente que não tem nada. Reclamando porque vai comer um ovo de Páscoa, mas dessa marca eu quero se for daquela marca top, porque não sei o que. Tem criança que não tem um pirulito pra chupar, um sorvete, muitas vezes, e a maioria das vezes. A gente tem que ser grato a Deus, pessoal. Somos rico, milionário, vamos dizer assim, porque tem saúde, tem um emprego, tem um carro para andar, tem uma casa para morar. Ah, mas paga aluguel, mas tem condições de pagar aluguel, graças a Deus. Tá pagando, mas tem condições de pagar. Tem um chuveirinho quente na época do frio, uma cama para dormir, uma coberta. A gente somos milionário, pessoal. Essa é a realidade. Tem saúde. Como se diz, né? Essa pandemia que passou aí, pessoal. Essa pandemia mostrou para todo mundo, pessoal, que o dinheiro não é tudo. Quanta gente, hospital de primeira, particular, o Einstein lá, o Albert Einstein, hospital de Granfino, vamos dizer assim, resolveu alguma coisa? Não. O dinheiro salvou a vida? Não. Do pó nós veio, do pó nós volta, pessoal. Aqui nessa terra, já viu que ele tá, nós somos todos mendigos, procurando o caminho para voltar para casa, o caminho de casa. Essa é a realidade. Daqui nós não leva nada. A gente tem que agradecer a Deus, as coisas não é fácil, nós sabemos que tem dificuldade, tem. Às vezes não é o jeito que a gente planeja, a gente pensa. Mas trabalhar no que você gosta, pessoal, é uma das coisas importantes. Primeiro. Segundo, ser grato a Deus, pessoal. Ser grato a Deus. O restante você se ajeita e vai tocando a vida. O restante você vai se virando nos 30, como se diz.
Jaguaquara, pessoal. Porque muitas vezes, pessoal, o problema do ser humano é achar desculpa para tudo, para justificar a sua preguiça. Sua falha, o seu erro, e aí arruma justificativa para tudo. Jaguaquara, pessoal. Jaguaquara, Bahia. A dona Maria esperando para atravessar lá, pessoal. Já deu uma aliviada na botina para a dona Maria atravessar. Ê, Bahia, o Bahia ali, não sei não, tá com a cara de bater um gole pro peito, viu? Porque com a coragem que ele tá ali, deu até preguiça em mim. Aí tem a famosa Serra do Mutum, depois Jequié. Poções, Manuel Vitorino. Planalto, depois Vitória da Conquista. Vamos ver até onde nós chega aí hoje, galera. Galera, se o caminhão fosse meu, eu carregava a Mel e a Melissa junto, lado a lado, na parceria. Lado esquerdo ali, o Leonardo de Capa e a Gisele Bitch. Gisele Bicha. A Bitch. Olha, olha aí, João, olha. De gatão aí, sem capacete aí. Rala a gaiada no asfalto e depois fica lamentando aí. Domingão, pessoal, mais um dia tá indo embora.
Mais um dia, pessoal, mais um dia. Domingo, 16 horas e 42 minutos, 24 de março de 2024. É a 40, pessoal. Vitória da Conquista 189. Aí o comboio, pessoal. Isso porque tinha terceira faixa ali na Serra do Mutum, hein? Olha pra você ver. Chega a virar de cabeça pra baixo lá de a fila. É isso aí, galera. Um abraço e Deus abençoe aí. Aí nós ia outro aí na Serra do Mutum, do Mutunca, pra nós ver como que tá o barulho daí pra baixo ali. Senão o vídeo vai ficar muito longo aí, pessoal. Um abraço aí, Deus abençoe aí. Boa semana.